É considerada a maior ave de rapina do Brasil, possuindo um topete maravilhoso. Esse pássaro realmente é uma verdadeira realeza entre os animais. A harpia é da família Cypripedida. Seu nome científico é Harpia harpyja, sendo conhecida em inglês como Harp Eagle, conhecido vulgarmente por diversos nomes como Águia Real, Gavião de Penacho, entre outros. O nome harpia faz referência à mitologia grega. Para os gregos antigos, elas eram representadas como aves de rapina com rosto de mulher e seios. Por causa do tamanho e ferocidade do animal, os primeiros exploradores europeus da América Central nomearam estas águias como harpias, no que são conhecidas hoje. Já os nomes Gavião de Penacho e Gavião Real são referências ao penacho na cabeça característico da espécie, com um formato semelhante ao de uma coroa. A espécie pode ser encontrada na América do Sul, em diversos países como Argentina, Bolívia, Venezuela, Guiana, Suriname e chegando até o México e em grande parte do Brasil, sendo encontrada principalmente no Amazonas e raramente encontrada na Mata Atlântica. Os habitats principais são as florestas tropicais, ambientes com árvores altas, dentro de vasta mata. Características físicas. A ave é enorme. Possui de 50 a 90 centímetros de altura, uma envergadura de até 2 metros. Os sexos são semelhantes, mas a fêmea é bem maior, e seu peso é de 6 e 9 quilos, já o macho sendo menor, porém é mais rápido, pesando entre 4 e 5 quilos. Fisicamente, a harpia apresenta cabeça cinza, com papo e a nuca negra. O peito, a barriga e a parte de dentro das asas são brancos, já os olhos são pequenos e marrons. O topete grande é característico da espécie. Ele possui duas penas grandes e a parte traseira com três listas de cor cinza. O topete se assemelha a uma coroa, que se levanta quando o pássaro ouve algum ruído. As asas são largas e redondas, pernas e pés são amarelos, curtos e grossas, e possuem dedos extremamente fortes, com enormes garras afiadas. O bico é cinza em formato de gancho e é forte e extremamente afiado. Alimentação. Sua caça é realizada principalmente no período da manhã, quando o sol se torna mais quente. Isso faz com que seja mais fácil capturar suas presas, pois normalmente elas ficam expostas ao sol para conseguir aquecer seus corpos após a noite. Verificou-se que é um predador sobretudo de mamíferos de porte médio como macacos, preguiças, cachorros do mato, filhotes de veados e muitos outros. Reprodução. Ela é monogâmica e sua maturidade sexual chega aos 5 anos. Seu período reprodutor se estende de junho a novembro, porém procriam somente a cada 2 ou 3 anos. As harpias escolhem grandes árvores para morar e construir seus ninhos. As fêmeas de harpia depositam um ou dois ovos cinza esbranquiçados. Eles pesam em torno de 110 gramas e serão chocados por aproximadamente 52 dias. Caso ambos os ovos sejam incubados, somente o primogênito sobrevive, já que o filhote maior invariavelmente matará o menor. Os filhotes de harpia possuem plumagem nas cores cinza claro e branco até por volta de um ano de idade. Com o passar do tempo, esta plumagem torna-se mais escura a cada ano, até atingir a plumagem adulta aos 5 anos. O filhote leva cerca de 5 meses para aprender a voar. Mesmo fora do ninho, ele continuará bastante dependente dos pais, pois receberá alimento por outros 6 a 10 meses. Me diz aqui nos comentários o que você achou dessa maravilhosa ave. Você já conhecia? Pois eu achei ela uma verdadeira realeza. E desde já eu deixo aqui o meu agradecimento para você que ficou comigo até o fim. E também eu te convido para que você acesse nossa página, Espaço Mundo Natural. Acredito eu que ficará surpreso com a grande variedade de vídeos para que possa interagir e curtir. E se te agradar, eu peço que me ajude deixando seu like, se inscreva no canal, compartilhe, ative também os sininhos das notificações, para que você fique por dentro de nossos próximos vídeos.